essa aqui eu acho que tá engaixando. Não sei se é problema na rodada ou se é o guidão, que esse dia ela caiu do lado de cá. Aí deu empenado. Agora não sei se empenou aqui. Aí eu fico meio que agarrando, tá ligado? Eu vou comprar a rodada pra ver se melhora. Tá paralelo. Queria essa folga ver aqui. Pegando o sinal do
beleza? Sim. Certinho? Um salve aí. Como é que tá? Rapaz. Valeu, nego. Valeu. Comprei o cabo aqui. Atenção demais, você tá doido. Só pra isso. Pode ir em casa agora, eu mesmo vou trocar esse cabo. Comprei o cabo e a rodando. Bora ver se melhora, né? Vou lá dar uns graus pra ver se deu uma melhorada mesmo. Já avisei que vai dar merda isso. Quase. Andar com uma mão só, velho. Quase se bate, meu irmão. Você tá doido. Tem que ter um reflexo bom, velho. Palaca como que tá. Aí tá.